Lula, preside o Brasil já tem 100 dias. O que é que mudou desde então, né? Todo mundo está discutindo isso e aqui a gente traz uma compilação dos principais momentos aí, do Lula nesses 100 dias de governo. Isso deve ajudar você a formular também a sua resposta para essa pergunta, né? Ana, cada um tem que pensar na sua resposta aí para avaliação a respeito dos 100 dias. Depende de qual é a prioridade da pessoa para o país, né? Por exemplo, eu vejo o Brasil diante de uma oportunidade de ouro de resolver um problema histórico que é a tutela dos militares sobre a democracia. E não estou vendo essa chance ser aproveitada. Então eu estou decepcionado com isso. Mas ao mesmo tempo reconheço que o governo fez o que pôde para reestruturar seus programas sociais, né? Mas ao mesmo tempo acho que no meio ambiente a gente deveria já ter conseguido reconstruir a estrutura de fiscalização. Então assim, eu vou oscilando, tá? Vamos ver o compiladão do Lula e a coisa aqui vai funcionar de um jeito diferente. Ana, a hora que você quiser comentar qualquer uma das falas, você me avisa aí, eu dou um pause e a gente ouve você. Então vamos intercalando. Um pouquinho de Lula, um pouquinho de Ana, um pouquinho de Ana, um pouquinho de Lula. Compilação do Samuel Pancher, do site Metrópolis. O Pancher, para você que não sabe, é o indexador geral da República. O cara guarda como ninguém esses momentos preciosos da política brasileira. Obrigado, Samuel. Invadir a sede do governo, invadir a sede do Congresso Nacional, invadir a Suprema Corte. Não existe precedente que essa gente fez e por isso... Bem lembrado, né? Retrospectiva. Mandato começa com a quebradeira. Eu não sei se o presidente, se o ex-presidente mandou. O que eu sei é que ele tem culpa porque ele passou 4 anos instigando o povo a ter ódio. Porque os cubanos... Ele não quer copiar o modelo do Brasil. Ele não quer copiar o modelo americano. Eles querem fazer o modelo dele. Houve um golpe de Estado. Se cometeu um golpe de Estado. Se derrubou a companheira Dilma Rousseff com impeachment. O Brasil não tinha mais fome quando eu deixei a presidência da República. Portanto, a coisa está errada. Mas eu acho, continuo achando que quando não quer, dor não briga. É preciso que queiram paz. Eu estou morando no hotel. Eu, na verdade, sou um sem casa, um sem palácio. E vamos ser francos, os países que não pagaram, seja Cuba, seja Venezuela, é porque o presidente resolveu cortar a relação internacional com esses países e, para não cobrar, para poder ficar nos acusando, deixou de cobrar. O mercado ficou nervoso quando o Lehman quebrou a Americana, que deu um desfalque de 40 bilhões. Eu não vi. Mr. President, welcome. Um presidente que não gosta. Deixa eu pausar um pouco, já que o Álvaro me sinalizou essa possibilidade. Muito se falou, né, quando a gente estava construindo, né, a campanha no ano passado, estava construindo o cenário, né, de campanhas para as eleições, todo o medo, né, clássico que se instaura na classe média, especialmente, né, o mercado não vai gostar, e muito se usou, né, nesse começo de ano, o mercado não está gostando disso, e essa é uma questão que apareceu várias vezes durante esses 100 dias, né, num período tão curto, né, a gente discutiu basicamente quebradeira e o mercado não gostou. Para mim, eu acho que essas foram as tônicas, mas vamos lá. Tava de manter relações com nenhum país. O mundo dele terminava e começava com a fake news. O nosso Bozo, que foi se esconder nos Estados Unidos com medo de me passar a posse. O bem comum do povo é muito mais importante do que qualquer divergência que a gente possa ter. Por isso, mais uma simbologia bastante forte, presidente e vice-presidente da República, portanto, dando esse recado importante para a população. Vocês se lembram do golpe que deram na presidenta Dilma para tirá-la do governo? Olha, toda a desgraça que isso causou ao país, causou uma coisa boa, que foi a mistura, a miscigenação.
que a obesidade causa tanto mal quanto, sabe, a fome. E por isso que o Flávio Dino está andando de bicicleta. Os livros de economia estão superados. É preciso criar uma nova mentalidade sobre a razão da gente governar. Entrava 3 ou 4 procuradores lá e perguntava, tudo bem? Falava, não está tudo bem, só vai estar bem quando eu foder esse muro. Ao longo do trabalho da Polícia Federal, um trabalho sério... Esses 15 dias aí foram foda, né? Hein? Todas as declarações, assim, desconfortáveis, para dizer o mínimo, vieram nesses 15 dias aí. O que será que estava acontecendo ali? Terminou com aquela ali do fudeu o Moro, né? Que eu encaro com naturalidade. Eu acho que se me prendessem e eu não pudesse ir sequer no velório do meu irmão, eu ia ficar puto. Eu ia querer fuder todo mundo todo dia, né? Mas o presidente da República parece que não pode falar isso, porque senão a oposição aí aproveita. Vamos lá. O que eu quero mais uma vez homenagear. Eu não vou falar, porque eu acho que é mais uma nação do Moro. É que o Pimenta tem me orientado todo dia para mim não falar esses nomes que você falou. Que eu não tenho que falar nem da coisa e nem do coiso. Eu quero começar citando a frase que é o mote disso aqui. O Brasil voltou. Aê! Compilação do Samuel Pancher, que ajuda a gente a compreender quais foram as principais pautas desses primeiros 100 dias do governo Lula. Você perceba, Ana, que durante os primeiros 20 dias, talvez, só dá a conversa aí sobre conflito institucional e quebradeira em Brasília, né? Então, nos primeiros 8 dias, a gente estava falando também sobre quebradeira, porque a Janja estava revelando os bastidores do Alvorada, o prédio tudo destruído, lembra? Chega no dia 8, vem a quebradeira, aí a gente fica aí o quê? Mais um tempinho discutindo só quebradeira, aí vem uma atitude que repudia o posicionamento do governo Bolsonaro no lance das vacinas, mais recentemente agora o caso do Sérgio Moro falando que ia ser assassinado por um cara que tinha o e-mail lula123@yahoo, né? E ele diz, acho que é uma armação. Enfim, então aí as pautas, doutor, e aí? Realmente, né, o que você apontou aí, que as declarações mais, não diria problemáticas, mas mais polêmicas, talvez, vieram aí nesses últimos 15 dias, né? Mas, de novo, o que a gente viu aí são 100 dias de governo, que é pouquíssimo ainda, e grande parte tomada pelas consequências, né, da quebradeira ali dos atos terroristas, né, de 8 de janeiro ali. Então você tem um bom período dessa pauta tomada. Quando as coisas começam a andar de volta, aí a gente tem claramente assim duas linhas, me parece, né, de conteúdo. Assim, uma é essa linha do Brasil voltou, quer dizer, voltar a falar e fazer as coisas que são necessárias para se restabelecer o que é este país. É falar bem de vacina, é restabelecer relação comercial e diplomática com outros países, né? O que deve ser um país normal, né? E a outra é esse desconforto que que essas ações provocam, curiosamente, uma parte da casta política aí do país, né? E dentro desse grupo também, né? Alguns setores da imprensa, enfim, e da sociedade também, né? Então, esse desconforto vai gerando aí outras questões e outros questionamentos e provocam essa tensão, que são as tensões com o Banco Central, são as tensões com o Sérgio Moro, né, e a coisa toda lavajatista, e aí com setores lavajatistas da imprensa também, né? Então, é um conflito que... Não sei, a hipótese que eu estou tentando costurar é esse conflito, ele aparece à medida em que o Brasil começa a se posicionar como, né, algo diferente do que aconteceu nos últimos 4 anos, atritos vão acontecer e eles estão aparecendo aí, né?
Normalmente a gente não anuncia nada aqui. É difícil de encontrar alguma coisa que dê para anunciar sem muita dor no coração, né, cara? Mas é diferente com o ICL. Dá uma olhada. É muito curso por um valor mensal que é muito baixo. Dá para aprender, sei lá, de italiano, Excel, espanhol, passando por robótica. E esses são só exemplos aleatórios que eu tô coletando aqui enquanto converso com você. Sei lá, ó, economia comportamental. É muita coisa. E é muita coisa com um nome muito foda. Que tal Gessé Souza, Leonardo Boff, a Marilena Chaui, o Noam Chomsky, o Miguel Nicolelis? É impressionante que os caras tenham conseguido juntar toda essa galera. São mais de 2.000 horas de cursos online, em vídeo, com alguns dos maiores nomes que o Brasil e o mundo podem oferecer em cada área. Quanto custa? Olha lá, ó. A partir de R$47 mensais. E claro, clicando nesse link que tá aí na tela, também vai estar fixado nos comentários, você ajuda o Meteoro, porque aí pingãozinho aqui pra gente. Então, avalie as suas possibilidades financeiras com muito cuidado e, se tiver como, invista em educação. Dá uma olhadinha lá nos cursos do ICL, considere dar uma ajuda aqui pro Meteoro, mas claro, só se você quiser. Valeu!